Hoje, 17 de junho de 2024. Agora aqui é o seguinte, pedi autorização aqui, vamos ver se eu vou conseguir passar aqui agora, porque ontem não consegui andar aqui, o drone não ia por nada. Aí o meu amigo lá de São Paulo comentou, falou que é para me abaixar o drone, não adianta não. É a área de ponta a ponta ela é bloqueada, se não pedir autorização não libera de jeito nenhum. Aqui é a Mata dos Morcegos, aonde vai ser, vai virar um parque, né? Daqui uns dias, virar um parque aqui, ó. Vai ficar top demais. E aqui tá a rua. Agora é hora de fazer o teste aqui, ó. Se ele vai passar pra lá ou se não vai. Aqui, ó. Essa rua aqui que eu tô falando há muito tempo. É simplesmente pra dar sequência nela aqui pra cima aqui, ó. Porque essa área pra cima aqui, se não for meu engano, isso aqui é do DR. Então essa rua aqui é simplesmente dá sequência com ela pra cá, ó. Ó, ele tá até indo, vamos ver se vai. Aqui, parou aqui, ó. Aí tem um trio aqui, onde o povo passa aqui, caminha aqui e tal, que trem todo. Seguir com essa rua pra cá, ó. E aí, meu filho, seguindo com essa rua pra cá, vai ficar bom demais, viu? Aqui, ó. Vem com ela aqui, ó, até chegar aqui na BR-040. Vamos chegar aqui na BR-040 para vocês verem. Ó, a BR-040 aqui embaixo aqui, ó. Olha lá, ó. Olha o ônibus passando ali, ó. Eu tô indo reto aqui. É só para ilustrar mesmo. Tá vendo aqui, ó? Mas pode ser um pouquinho para frente aqui o viaduto. O viaduto pode ser um pouquinho para frente aqui, ó. Você vai melhorar o trânsito aqui na região. Faça esse viaduto aqui estilo que dá a pessoa retornar. Quem tá vindo de lá para cá... Quem tá vindo de lá, ó, igual esse caminhão amarelo aqui, ó. Tá vendo? Esse caminhão amarelo desse do correio. Ele possa entrar aqui e retornar. Não é preciso dele ir lá no viaduto para retornar. O viaduto tá logo na frente ali, ó. O viaduto sobre o anel rodoviário de Belo Horizonte tá logo ali, ó. Bem ali, ó. Olha lá, ó. O viaduto tá logo ali em cima ali, tá vendo? Muita gente vem de lá da... Vem lá do Ceasa pra vir nesse viaduto aqui pra retornar. É um negócio inacreditável. E aqui, ó, também, ontem eu falei, mas não mostrei direito. Aqui faz o viaduto, né? Faz o viaduto aqui em cima aqui, ó. Dou um exemplo que seja por aqui, ó, o viaduto. Faz o viaduto aqui. Aí você vai fazer uma saída... do viaduto pra lá, passando essa mata aqui, nesse mato aqui, virando pra lá. E uma outra saída do viaduto pra baixo aqui, ó. Uma pista de mão dupla. Aqui, ó, beirando esse barranco aqui, ó. Desce aqui. Passa em frente o posto de gasolina ali, ó. Uma pista de mão dupla. E vai até ali embaixo ali, ó. Passando, beirando o posto de gasolina aqui, ó. Tá vendo o posto de gasolina aqui na minha frente, ó? Aí ele aqui, ó. Olha o posto de gasolina aqui, ó. Então tem esses caminhões parados aqui na minha esquerda. Aqui é um posto de gasolina. Passa aqui próximo aqui desses pallet. Desce beirando aqui, ó. Encaixa ela aqui, a pista aqui, ó. Na minha esquerda aqui, ó. Vem com ela aqui, ó. Já tem até uma rua aqui, ó. Quando chegar aqui na frente, quando chegar bem por aqui, ó, aí você vira ela pra cá, ó. Passando próximo do colégio ali, ó. Tá vendo ali, ó? Passa ela próximo do colégio ali, ó. E encaixa ela aqui, ó. Vai ficar bom demais, viu? Aí o colégio aqui na minha direita. Você vai encaixar ela aqui, ó. Nessa rua aqui, ó. E aí, meu filho? Aí o povo vai pro... É, Alipe de Melo, Pampulha, Venda Nova. Pelo amor de Deus. Você melhora demais o trânsito aqui, ó. Isso aí é o prefeito do Brasil, tem que fazer isso aqui, ó. Desce aqui abaixo, um descarta subindo aqui, ó. E você vai embora, meu filho. Você tem acesso aí a vários bairros pra baixo aqui, ó. Tá vendo aqui um ônibus subindo aqui, ó. Só que essa rua aqui, ó, termina. Tá vendo aqui, ó. Ela vem até aqui em cima aqui, termina lá. Termina aqui, ó. Ela para aqui, ó.
fazendo isso, você vai melhorar demais que a região. Vai melhorar demais, vai ficar top demais. Hein? O povo para acessar aqui o bairro Pindorama, Glória, e por aí vai. Tá vendo aqui, ó? Aqui embaixo, BR-040. É simplesmente fazer isso. Se fizer isso, meu filho, você melhora o trânsito, você melhora a vida do povo. E aí o seguinte, esse viaduto aqui, ó, pode ter certeza. Se pedir o presidente Lula, ele manda o dinheiro para fazer o viaduto, né? Pelo menos fazer o viaduto, ele manda o dinheiro para fazer o viaduto. Agora, as ruas que tem que mexer aqui em cima, aí não. Aí tem que ser a prefeitura, né? Me ajuda aí, né? A prefeitura não consegue fazer uma rua. Aí realmente fica difícil mesmo. Tá vendo aqui, ó? BR-040. Faz o viaduto aqui em cima, aqui, ó. Aí vai ficar sensacional. Vou entrar por aqui, ó. Aqui em cima, aqui, onde o povo fica soltando papagaio. Nessa área aqui, ó. Plana aqui em cima, aqui, ó. O povo fica aqui soltando papagaio. É um bom lugar, um bom lugar. E aqui tem uma outra rua aqui, ó. Cadê ela? Aí tem uma casinha aqui. Tá vendo aqui? Tem uma ruazinha aqui na minha esquerda. Que ela para ali, ó. Você pode dar sequência com ela também, ó. Fazer aqui uma outra saída também aqui, ó. Pode ser aqui onde tá a casa ou pode ser em outro lugar. Tá vendo aqui, ó? Passando por aqui, ó. Dando só um exemplo só. Tá vendo aqui, ó? Tem essa casa aqui, ó. Esse aqui é um acesso à casa. Essa área aqui é do DR. Tá vendo aqui, ó? E aí você vem com ela aqui, ó. Passando por aqui, ó. Mais ou menos por aqui. Encontra com essa outra aqui, ó. E aí, meu filho? Ha! Aí é só alegria. Só falta ter boa vontade política, né? Só falta isso. Se tiver boa vontade política, aí saem as coisas. Se conversar com o presidente Lula, dinheiro pro viaduto, eu tenho certeza. Tenho certeza que ele manda, porque ele mandou eu mostrar as coisas que tem que fazer e cobrar. Então, pode ficar tranquilo que o dinheiro pro viaduto, ele manda e manda sossegado, sem fadiga nenhuma. Agora eu? Ah, eu. Voltando pra cá e voltando pra cá milhão, meu filho. Que é um vídeo de 8 minutinhos. Então é isso aí, pessoal. Inscreva-se em nosso canal. Deixa seu like. Comente. Compartilha. E desde já, o meu muito obrigado. E até o próximo vídeo, meus amigos. E minhas amigas do YouTube. Um abraço, pessoal. Fique com Deus, todo mundo. E eu, meu filho, eu. Voltando pra cá e voltando pra cá, milhão. Um abraço a todos. E ali, ó. Estádio do Galão aqui, ó. Simplesmente maravilhoso. O escudo aqui mais lindo do mundo, ó. Valeu. Um abraço a todos.